Adolescentes celebraram a formatura da segunda turma do curso de computação básica do projeto Restaurando Família, Restituindo Sonhos. O curso não apenas ensinou habilidades tecnológicas essenciais, mas também inspirou os participantes a sonharem alto e acreditarem seu potencial no mundo digital. Como destaca o presidente do projeto, missionário Wellington da Silva, que tem um lema: missão dada é missão cumprida. Formatura da segunda turma. E assim, é missão dada, é missão cumprida, né? Nós sabemos que tem muitas jornadas aí pela frente, mas uma das primeiras etapas aí do curso foi missão cumprida, né? Durante esse período aí, a vontade era parar, né? Mas Deus tem nos dado força, nos dado graça para poder continuar e ver a alegria, né, desses pré-adolescentes, né? Eles vinham aqui no projeto, nós fazíamos oração. Tinha um bate-papo, eles tomavam café e depois iria fazer o curso de informática, o básico, né? Então nós estamos muito felizes. O professor Maicon Silva sai com um sentimento de superação. Mesmo tendo ocorrido algumas desistências no meio do curso, ainda assim o número superou a expectativa. A sensação é de superação, né? Projeto social não é fácil. Como eu falei aqui, né? Nós começamos com um certo número de pessoas. E a gente acha que vai, né, vai bombar, vai, nossa, que maravilha. Mas ao final, não terminamos com o mesmo número que começamos, né? Então é superação, porque graças a Deus nós terminamos com um número bom de pessoas, né, de alunos. Terceira turma, a primeira turma foi de adultos, né? E a segunda e a terceira que nós estamos finalizando hoje são de adolescentes. E o mais difícil é trazê-los em pleno sábado, 8 horas da manhã, né, depois de uma semana cansativa. E eles vêm com uma alegria, cara, uma alegria imensa. Teve uma que falou assim para mim: ah, professor, já vai terminar. Professor, posso ficar até 11 horas, até meio-dia, até 5 horas da tarde? Não, não dá, né? Então, assim, é superação, ver que foi um trabalho maravilhoso. Conseguimos concluir com muitas dificuldades. Mas estamos muito felizes hoje por estar concluindo aí a terceira turma. E rumo ao quarto, né? A aluna Alice de Azevedo afirma que o que aprendeu será essencial para as tarefas da escola e que adorou fazer novos amigos. Já o aluno Victor Batista ficou muito feliz por ter sido sorteado para ganhar um prêmio no sorteio surpresa e está satisfeito por ter se formado. Ah, eu estou muito grata por eles terem, o professor ter dado aula para a gente, ter aceitado a nossa turma. E foi muito bom tomar café da manhã com eles todo dia, a amizade deles. A gente aprendeu muita coisa legal, a gente aprendeu sobre apresentações no computador, que dá para usar muitos aplicativos para fazer a atividade da escola. Foi muito legal ter ganhado esse prêmio, que nem o moço ali falou, que ele quando foi sortear quase o papel não saiu da mão dele, porque isso era para me ganhar, porque Deus tem um propósito na vida de cada um. E é muito legal ter se formado, porque vai ter um dia que eu vou precisar usar essa forma que eu aprendi agora. Leliane de Azevedo, mãe da aluna Alice Azevedo, veio prestigiar a formatura da filha. E gratidão é a palavra que resume o sentimento. O que a minha filha aprendeu aqui hoje é uma coisa que eu não sei explicar. Ela não tinha noção de digitação, hoje ela sabe digitar, porque o celular é muito prático, né? Você escreve assim e agora, graças a Deus, ela, nossa, tá super bem. Ela falou para mim que hoje é a segunda formatura que teve aqui e ela já participou das duas, né? Se tivesse as três, ela participaria. Então ela gosta de estudar, né? Gosta sim. Na escola também, ela é sempre a primeira em tudo, graças a Deus, né? A gente está sempre em cima para poder se manter no caminho correto. O projeto aqui é maravilhoso, porque o que eles fazem pelas crianças, nossa, é espetacular.